Golden lion tamarins are a little monkey that are found only in the country of Brazil. The golden lion tamarin was in serious trouble because much of its habitat was disappearing. There were less than 200 golden lion tamarins years ago. When you want to save a species, it's not just protecting a little monkey. You have to get everybody involved if you really want it to be successful. This kind of partnership that we have with the Disney Conservation Fund that helped us so much to create new opportunities in the region for the young people, not only to save the golden lion tamarin, but also to save the Atlantic forest that will help the local population to keep this absolutely important biodiversity for the future generations. Eu me chamo Maria Inês, sou filha de agricultor familiar, estou na Associação Mico Leão Dourado há 17 anos e desenvolvendo esse trabalho de sensibilização e capacitação. E escrevemos um projeto para a Disney. Nesse projeto contemplava contratação de estagiários jovens para nos ajudar a desenvolver atividades de sistemas de agrofloresta, capacitação de agricultores. E eu comecei a fazer o Redescobrindo a Mata Atlântica, um curso sobre o meio ambiente. Um professor que vai multiplicar dentro de sala de aula o conhecimento da Mata Atlântica, o conhecimento da conservação. Em 2009, eu participei do programa Amigos Transformando o Mundo. Ele foi de suma importância para a minha formação profissional. Hoje eu estou concluindo minha faculdade de Educação Ambiental com ênfase na conservação de uma espécie, né, que já esteve muito ameaçada de extinção, que é o mico-leão dourado. Comecei a trabalhar com a associação em 1983. Em 2011, nós recebemos o prêmio de Heróis de Conservação do Disney. Trazer alguns jovens para o nosso programa, treinar eles a monitorar os grupos, e hoje esses jovens continuam trabalhando com a gente na associação. O mais belo e interessante foi o nascimento do milésimo mico. Atualmente eu monitoro os micos para ver se estão usando a área de SAF. E também faço parte da equipe da extensão ambiental, tomando conta dos viveiros florestais, de plantas nativas que são usadas para reflorestar as áreas degradadas. Às vezes a gente se encontra em algumas dificuldades, mas o jovem precisa lutar pelo aquilo que acredita. Porque o nosso futuro depende do meio ambiente. O Fundo Disney para a Conservação nos ajuda a fazer o nosso trabalho. Eu aprendi a dar valor à natureza. E é possível proteger a natureza, proteger o mico-leão dourado. The Golden Lion Tamarin Program is a perfect example of a conservation program that integrates scientists, educators, community leaders, and governmental and non-governmental organizations in order to help save a species.